5
mais de 5 minutos pra ver o óbvio, que todo mundo viu. Caramba, aí parece que você viu na comunicação, ele tava tentando ouvir, não ouvia. Enfim, segundo tempo, e o Vasco não tinha o meio de campo. O Vasco tava até sofrendo, o Inter levantando perigo, mas o Vasco não ganhava a segunda bola, não conseguia segurar a bola pra tocar. Aí o Vanderlei, né, rapaz, o rei do vestiário, o cara chamou o time novo ali, tirou o Ribamar, que fez uma péssima partida hoje, dificuldade pra dominar a bola, finalizando mal, dava o passe toda hora mascado. Péssima partida do Ribamar, não sei se ele tá sentindo alguma coisa, porque contra o Botafogo ele foi substituído e ficou meio mancando um pouco no jogo, não sei se ele já tava sentindo alguma coisa, foi no sacrifício, então vamos aguardar mais um pouco, né? E ele botou Fred Guarinho, o Vasco voltou assim pro segundo tempo, saiu no 4-2-3-1 para um 4-1-4-1, ele botou Richard na frente da zaga, abriu ali Guarinho e Bruno Gomes, aí soltou aqui na esquerda aqui o Rossi, e na direita o Felipe Ferreira. Tirou o Felipe Ferreira do meio e jogou pra ponta. Passou mais um tempinho, o time tava ganhando com o Guarim em campo, o Vasco ganhando, roubando bola direto, indo pra cima, jogando bem melhor que o Inter. Era outro time já no segundo tempo. Não tivesse jogado tão mal no primeiro tempo, mas era um time mais perigoso, mais ofensivo, né? E o time deu uma cansada, aí o time do Vasco caiu muito quando entrou o Marco Júnior no lugar do Felipe Ferreira. E o Peck entrou no lugar do Rossi, que parece que sentiu uma contusão ali na coxa, na panturrilha, não sei muito bem, ou se é um desgaste físico. O Vasco fez um gol com uma jogada ali do Henrique pela esquerda, né? O Henrique Marrone ali, cruzou a bola ali, né? Aí, pimba, acho que o Pikachu, o Rossi chutou, Marcelo vai bater roupa, o Marrone ainda chutou, a bola bateu no zagueiro, voltou e gol. 1-0, quase infartei, gritei, fui na janela, 1-0 Vascão, e daí pra lá, rapaziada? Que sofrimento! Vamos falar individualmente agora. Miguel muito bem, Pikachu também tranquilo, não fez um partidaço, mas não jogou mal. Teve o um problema ali das bolas aéreas, mas não é culpa dele, ele é baixo. Vai reclamar o quê? O Guerreiro tem 1,80m de porrada. Vai ganhar o quê? O Patrick, além de ser mais alto, tem boa impulsão e é forte. Então dá pra reclamar, mas... seguro, pegava a bola ali, recuava, não marcou mal ali pela direita, acho que foi uma partida tranquila. Castanho e Henrique, excelente. Henrique, ótima partida do Henrique, gostei muito, participou do primeiro gol. Moleque firme, ganhando várias divididas ali do Heitor, muito boa a partida dele. E o Richard, como sempre, cão de guarda na frente da zaga, sendo que o Richard tem aquele probleminha, de quando ele vai à frente, normalmente ele tenta chutar de fora da área, queima a bola no zagueiro, no volante... Mas defensivamente, excelente, o Leão brigou demais de novo hoje. Bruno Gomes fez um primeiro tempo aquém. Não gostei muito do primeiro tempo do Bruno Gomes, mas o segundo tempo já mais em cima. Quem puxava, arrancava com a bola, muitas das vezes era ele e o Guarim. O Guarim depois tentando bolas longas, né, muita qualidade. E o Bruno Gomes puxando. Marco Júnior, horroroso. Péssima partida do Marco Júnior. Teve um lance 3 contra 1. Falei, cara, a gente não fez esse gol, vai tomar um gol de castigo no contra-ataque. Pô, carregou muita bola, demorou. Teve uma outra bola também que era pra ele dar uma rola e não deu. E parece que já entra cansado, sem força. Toda bola na velocidade perdida, perdendo dividida. Não gostei da partida do Marco Júnior, deixa aí nos comentários. O Felipe Ferreira. Primeiro tempo sumido, a não ser o chute que ele deu lá que o goleiro pegou. Segundo tempo também participou pouco, até segurou algumas bolas na esquerda ali. Mas eu gostei mesmo, né, do Guarim, que eu já elogiei aqui, falei bem dele. Marrone também excelente. O Rossi era o único que estava fazendo jogada de mano a mano no primeiro tempo, estava confiante, indo para cima do Zeca toda hora. Boa partida, segundo tempo também. Tomou a caneta ali espetacular do... ah não, foi o Richard, desculpa. Não, mas no primeiro tempo ele tomou a caneta também, o Rossi. Mas enfim, boa partida. Ribamar, péssima partida, já falei no primeiro tempo. E o Peck, não gostei da entrada do Peck. Ainda é muito franzino, não ganha dividida. Perdeu um gol ali na pequena área que não foi culpa dele, a bola foi em cima dele, tava torto. Não sei se dava pra ele enxergar ali o Marco Júnior chegando pra deixar a bola passar. Enfim, galera, foi suado. Foi sofrido, mas o importante, chegou os 3 pontos. Se firmamos de vez ali na Sul-Americana. Estamos começando a olhar para cima. Vamos ver como é que vai acabar os resultados dessa rodada. E se Deus quiser, se continuar nessa pegada, dá para sonhar com o Libertadores. Mas vamos esperar, quero ver esse jogo agora contra o Ceará. Tá com cara de que a gente vai ter aquela...
2017, né? Time do Zé Ricardo. Mas vamos aguardar mais um pouquinho. Por enquanto, o Vasco não tem sentido a falta do Thales, por incrível que pareça. O Marrone começou a assumir um pouco mais de protagonismo no time do Vasco. Então, rapaziada, que vitória para lavar a alma, para limpar a alma e o coro do Fernando Miguel também, um partidaço. Marrone, merecido, só faz gol em jogo decisivo. Foi o gol ano passado contra o Bahia, a gente brigando ali contra o rebaixamento, gol importante. Gol contra o Palmeiras também, que a gente empatou fora, foi dele. E agora o moleque meteu o gol, né, contra o Inter. 12 anos sem ganhar do Inter e os cria da base representando de novo. Porque em 2007 foi 1-0, primeiro gol do Allan Kardec, depois o Leandro Amaral fechou o caixão. Tamo junto, rapaziada. Conto com vocês nos comentários. Tive uma semana muito corrida, vai subir uma matériazinha amanhã. Tive com o Roberto Dinamite, peguei autógrafo. Conheci um rapaz que ele é neto de um jogador do Vasco que jogou em 1919, 2021. Tem muita coisa bacana pra amanhã. Então, rapaziada, essa foi a análise do Dieguinho. Espero que vocês tenham gostado e a resenha continua aqui nos comentários. Se inscreva no canal, ativa o sininho. Tamo junto! Vasco! Vasco! Fui! 1, 2, 3! Futebolação! Cada dia te quero mais!